Olá pessoal, tudo bem? Hoje venho falar-vos das leituras que fiz no mês de março. O mês de março continuou a não ser um bom mês de leituras. Eu fiz apenas 2 leituras durante o mês de março. Definitivamente, 2015 não está a ser mesmo o melhor ano em termos de leituras. Não é bem em termos da qualidade dos livros, mas sim em termos da quantidade de livros que estou a conseguir ler. Acho que é todo um conjunto de fatores que neste momento faz com que eu não tenha tempo para me dedicar à leitura. Portanto, não sei muito bem se vou conseguir ou não completar o meu desafio, mas o que interessa é que eu esteja a gostar das leituras que tenho feito. Este mês de março eu apenas fiz 2 leituras, como já vos disse. Uma delas foi um e-book, era o Breaking the Rules, da Katie McCary. É uma espécie de novela, que não é bem novela, uma espécie de continuação do primeiro livro, que é o Pushing the Limits. Eu li o Pushing the Limits em fevereiro e adorei simplesmente. A seguir li o Crossing the Line, que é a novela que vem a seguir e que fala de uma das personagens que entra no livro Pushing the Limits. E depois li o Breaking the Rules, que foi, acho que foi escrito depois de todos os livros que ela escreveu dessa série, mas é a continuação da história do primeiro livro. Nós continuamos a acompanhar a história da Echo e do Noah, portanto é uma espécie de continuação. Não é bem uma novela porque é um livro, é um bocadinho maior que a novela e é quase como um livro e é tipo a continuação. Eu não posso falar-vos muito da história deste livro porque ela é mesmo uma continuação do primeiro. É quando aquilo acaba, este começa e portanto eu não posso, é mesmo que um complemento, eu não posso falar-vos muito. Posso-vos dizer que não gostei muito de uma parte do livro, como ele foi escrito depois de todos os outros, acho eu. A autora acho que quis fazer com que quem pegasse naquele livro não tivesse que reler o primeiro e então havia muitos factos que ela ia repetindo do género eu sou assim por causa disto, eu faço isto por causa disto, como que a contar um bocadinho daquilo que acontecia no primeiro livro. Isso, por exemplo, para mim, que tinha acabado de ler o primeiro livro, foi um bocadinho uma repetição. Fora isso, eu gostei muito de ver o crescimento das personagens, alguns dos problemas que eles iam ultrapassando, apesar de que eu não gostei de um ponto do livro, que foi o facto de existir ali uma parte muito importante para o Noah, uma parte muito importante para a parte masculina da história, que não foi desenvolvida da forma como eu gostava. Deu-se, continuou-se a dar muito mais importância aos problemas da parte feminina do que propriamente aos problemas da parte masculina. E, no entanto, os problemas da parte masculina desta vez eram um bocadinho fortes e eu gostava de ter visto essa parte um bocadinho mais explorada. Fora isso, eu gostei do livro, gostei que houvesse essa continuação e esse dar essa continuação ao livro e nós percebermos um bocadinho mais daquilo que os personagens foram fazendo e por isso recomendo para quem leu o primeiro, recomendo vivamente que leiam este, claro. A segunda leitura que eu fiz em março foi o livro The Knife of Never Letting Go, de Patrick Ness. Este é o primeiro livro da trilogia The Chaos Walking. Este livro conta-nos a história do Todd. O Todd é um menino que vive em Prattinstown, uma cidade deste novo mundo que existe nesta história. Ele é um menino porquê? Porque eles, chegando a uma determinada idade, eles têm que fazer, eles passam uma prova, um aniversário, e tornam-se homens, tornam-se verdadeiros homens. O que é certo é que acontece aqui uma determinada coisa logo no início do livro que faz com que o Todd tenha que fugir desta cidade e acabe por não completar essa prova e não chegar a esse dia importante e não se tornar o tal homem. A grande particularidade deste mundo é que os homens, e apenas os homens, têm uma particularidade que é, têm um barulho, que eles aqui chamam o noise, barulho, que é a todos os pensamentos e tudo aquilo que vai na cabeça deles, incluindo pensamentos, fotografias, imagens, aquilo que a gente está a pensar, aquilo que a gente sonha, é uma coisa que toda a gente consegue ouvir, seja homens ou mulheres, toda a gente consegue ouvir e ver e, portanto, é uma coisa um bocado estranha e, portanto, nunca existe um total silêncio neste novo mundo porque existe sempre alguém que tem esse tal barulho e que nós estamos constantemente a ouvir os pensamentos dos outros. Além disso, as mulheres neste novo mundo são um ser um bocadinho inferior porque por não terem o tal barulho, os homens começaram a achá-las uns seres inferiores e na cidade onde o Todd vive, elas simplesmente não existem. Não existem mulheres na cidade onde o Todd vive. E, portanto, essa é mais uma das particularidades dessa cidade. Quando o Todd foge da cidade, ele vai encontrar a Viola, uma rapariga, e juntos eles vão perceber que existem muitas coisas que estão mal neste novo mundo, muitas coisas que eles até ali, e principalmente o Todd, não percebia como mal, e vai abrir os olhos e vai começar a perceber que nem tudo o que lhe foi dito, nem tudo aquilo que foi lhe dito até ali é o certo. E, portanto, eu gostei deste livro. Existiram aqui coisas que eu não achei assim tão
Não foi propriamente uma leitura muito fácil, até porque eu demorei quase o mês todo para o ler. Não foi propriamente uma leitura fácil, eu dei 4 estrelas porque eu gostei muito da premissa e gostei muito do final da história e já estou a ler o segundo livro porque ficou mesmo assim naquele impasse que é que vai acontecer aqui. E eu vou dar a opinião destes livros, mas eu quero ler primeiro a trilogia para depois fazer um vídeo sobre a história toda em si e não estar já a fazer um vídeo para cada livro. É assim, para já é uma série que eu recomendo, pelo menos o primeiro livro, é completamente diferente de tudo aquilo que eu li agora em termos de distopias até agora, é um livro bastante, bastante diferente, a premissa da história também é bastante diferente, no entanto, eu ainda estou um bocadinho expectante quanto à história, quanto à evolução da história, estou para ver o que é que vai acontecer nos próximos dois livros, porque achei que... ainda existiram aqui coisas que não me convenceram completamente e portanto eu estou naquela expectativa. Eu estou a gostar, mas também há aqui coisas que eu... pronto, vamos ver o que é que acontece nos próximos livros. E depois eu espero, no final de abril, já ter lido esses dois livros e poder contar-vos tudo aquilo que achei. E foram estas as leituras do mês de março. Eu realmente não li quase nada, li apenas dois livros. No entanto, foram dois livros que eu gostei, portanto o saldo é bastante positivo. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Digam-me aqui nos comentários que livros é que vocês andaram a ler no mês de março. Se leram muito, se leram pouco, tal como eu. E digam-me também se já leram a série de Chaos Walking e o que é que acharam dela. Partilhem tudo comigo aqui nos comentários que eu vou adorar saber. E é isso, espero que tenham gostado. Um grande beijinho e até ao próximo vídeo. Tchau!